se você soubesse qual que é uma pessoa de idade e cheia de alegria, é o que eu estou fazendo. É mesmo? É. Ó, uma piscina dessa daqui, ó, tudo boa, tudo em ordem, tudo quanto é coisa boa. Eu já trabalhei no mundo, trabalhei bastante. Você trabalhou? Mas nunca tive uma vida dessa. Não? Não, eu fui músico profissional, meu nego. É. E pedreiro e também, nunca, né? Nunca tive uma piscina dessa daqui, agora eu tô tendo. É bom? Tô tendo uma piscina dessa. E ainda é, ó, o fabricante dessa piscina, sabe quem é? É Sodramar. eu vou falar pra você, e ó. Agora, você não sabe também o que é. O que, que é? Outra coisa boa. Que coisa boa? A gente tomou uma cerveja. Aqui, ó. Uma! Que belezinha.